Anteriormente, em Anjos da Lei. Você é um nerd. Você tem sorte de estar se formando. Não, peraí! Você é bom nisso, hein? Sou. Você é bom nisso, né? Sou. Vamos ser amigos. A sua não tá carregada, né? Toma, filha! Para! Vai, pega aí. Não tá vendo que eu tô pega. Vendo? Toma. É sério! Tá bom. Você levou um tiro por mim. Você atirou no meu pinto! É isso, comédia! Vocês dois, filhos da mãe, vão pra faculdade! Anjos da Lei 2. In é caracterizado por ser lento, suave, passivo. E é associado com a água e a feminilidade. Enquanto Yang é o contrário, é veloz, sólido e é associado ao fogo. Cara, isso é bobagem. Achei que a gente fosse pra uma faculdade de verdade, não pela internet. Pra ouvir mensagens codificadas. Tá reclamando de quê? Olha aí. É nossa cidade. Faculdade pra quê? Tem razão. Parceiros pra sempre. No porto de Metro City, a maré sobe às 10h30 da manhã. Depois ela volta pro mar. É no porto. A cada outono. Uma hora. Turn down for what? Vamos entrar em ação. Turn down for what? Turn down for what? Surpresa? Tem mais dois pra... Se liga, aquele é o fantasma. O fantasma? Yost Nielsen, o maior contrabandista de Metro City. Ele tem ligações com cartão mexicano, as mercadorias chegam pelo porto. O que, que a gente vai comprar? Sei não. Que isso? Hã? Eu tô com uma identidade nova. E eu vou interagir com você. Ah, cara. Tá. Você vai ter que improvisar, valeu? Eu não quero improvisar. Você vai ter que improvisar. Eu não sei improvisar, eu não quero. Fica em silêncio pra eu entrar no personagem. Por que tem que fazer isso? Eu pedi silêncio pra entrar no personagem. Me dá algum detalhe, qual vai ser o personagem? Eu pedi silêncio, vamos respeitar? Será que dá pra me dizer? É tão difícil fazer silêncio? Você não tá falando sério. Entendeu? Odeio gente que se atrasa. Ah, chegaram. Ei, muchachos. Muestra la mercadoria. Tranquilo. Ei, soneca, tudo em riba, muchacho. Tu conheces meu primo, menino triste? Vocês estão procurando o cara errado. Continua o mesmo de sempre, hein, soneca? No barrio todos te llamam de soneca. É como Wolverine mexicano. Muestra la mercadoria para meu parceiro. Por que ele não fala? Meu nome é Jeff. Ele é o jefe, mano. Fala sobre aquela quinceañera. Fala da aventura louca que tiveram. Eu não sei do que você tá falando. Ah, mano. Quando você contou a história ontem à noite, você caprichou nos detalhes. Tinha muitos detalhes. Eu sei, muitos é que eu detalhes. Estava... Conta todos os detalhes incrivelmente descritivos da história para eles saberem. Ah, é? Era a Dora e também o Diego e a Raposinha. Raposinha? Quem você esculachou, mano? Ah, ele mereceu. Abra o nome. Tá. Botas. Não, mano, não foi o Botas. O nome não é Botas. Conta a história verdadeira. Começa do princípio. Esse homem é fogo. Eu não acredito que eu tenho que negociar com pivetes como esses. Me traz saudade dos anos 90, quando só haviam profissionais. Quer conferir a mercadoria? Confere. E bico calado. Falou? Não te conhece o gringo, mano? Ele tá parecendo até um cantor do Village People. O que é? Arma? Droga? Não, não! Droga! De novo, meu Deus! Eu sou batido na minha cara! Cara, me
te contar! O tentáculo tá me comendo! É muito forte! Ai, tô de jeito na sua cara! Tá mordendo a minha cara! Me sujou! Animais exóticos do mercado negro. É isso que a gente queria encontrar. Vocês perderam o sotaque. Matem os dois. São da polícia. Sujou! Tá cheio de titica aqui dentro! Tem muita titica! Tem titica pra todo lado! Essa lagartixa parece um dragão! O que explodiu? Era o nosso carro! A gente viveu tanta coisa naquele carro! Só por causa disso eu vou dar tiro na cara desses vagabundos! Era nosso carro! O que você vai fazer? Não faz gracinha no caminhão! Vai me deixar aqui sozinho? Sobe aqui então! Assim eu não consigo! Tenta subir escalando. Vem, por aqui. Vem, parceira, quase. Peraí! Eu tenho medo! Atira nele! Não me deixa aqui fora! Estou sem munição. Você é muito idiota! Isso, pode vir. Tá quase. Viu? Conseguiu. Subi! Você tá legal? Tô! Agora é fácil. Você só tem que andar. Eu ando! Vem! Gente! Tá fazendo o que aí? Sobe logo! Não dá! Falou, então eu vou te arrastar. Eu vou morrer! Você não vai morrer. Só tem que subir pra cá. Faz uma força pra subir. Droga. Usa os músculos. Vem, você consegue. Sobe. Tá quase. Isso. Consegue levantar sozinho? Vou tentar. Perdemos ele. Droga. Que é isso? Ele O cara é perigoso. Vocês, todos, estão... O que vem fazendo? Pare esse caminhão! Eu mandei parar esse caminhão agora! Tá me devendo um carro! Vai ter que me dar uma Lamborghini pra compensar! Tô aqui! Tenho direito de ficar em silêncio! Tudo que disser será usado contra você! Nossa senhora! Que vacilo! O que aconteceu? Eles escaparam. Isso aí é um chupão? Isso aqui está relacionado com um incidente com o povo. É, eu abri uma caixa e o povo pulou na minha cara. E para piorar a situação, ele tem muitos braços e... Ele tem 8 tentáculos. É. Escutem, meninas. Ninguém se importava com a recriação dos Anjos da Lei quando vocês chegaram. Qualquer um que tivesse metade de um cérebro, inclusive eu, já sabia que ia ser um tremendo fracasso. Mas vocês deram sorte. Acontece que este departamento investiu muito dinheiro para colocar os Anjos da Lei em funcionamento. Eles dobraram a verba. Acham que gastando o dobro do dinheiro, garantirão o dobro do resultado. Tá. Isso não vai dar certo. É. A comissária está convencida de que este fracasso ocorreu porque vocês não usaram o mesmo disfarce de estudantes que usaram na primeira vez. Ela não entende que a segunda é sempre pior do que a primeira. O casamento até que durou bastante tempo, só que um ficou possessivo e o outro arredio. Vocês chegaram a um fim lento e doloroso, como todas as coisas boas que existiam e foram esmagadas pelo compactador de lixo da tristeza. A gente não tem culpa de nada, né? Eu quero o divórcio. A gente não quer fazer a mesma coisa. A gente quer subir superando os obstáculos. Aí a gente acha outro obstáculo e supera também. E a gente fica superando os obstáculos. Calma, não se empolga. E se a gente fosse pro serviço secreto e tentasse proteger a Casa Branca? Acho que a gente ia se dar muito não bem ia dar por muito lá. Certo pra gente. Eu peço que vocês parem de falar. É, boa ideia. Façam como fizeram da última vez. E todos ficaram felizes. Não acredito que os coreanos compraram a igreja de volta. É, ainda bem que tinha uma igreja bem maior abandonada do outro lado da rua. É, bem conveniente. Muito conveniente mesmo. Ano que vem a gente volta pro outro lado da rua, mas na porta do lado. Vamos deixar o futuro pra depois. Que mané futuro? A gente só tem que atravessar a rua. Que maneiro, hein? Só que gastaram muito mais do que antes sem motivo. Olha a sala do Dixon. Parece um cubo de gelo gigante. As meninas gostaram do novo endereço? E aí? Já deram uma geral? Esse distrito aqui é uma fartura. Eu ganhei um aumento generoso pra ser a babá de vocês dois.
Projeto é meu. Ali eu vou colocar uma máquina de expresso e ali um aquário com um tubarão. Eu curto tubarões. Esqueçam o outro endereço. E o Jesus coreano que vá pro inferno. Olha, capitão. Calma aí. Jesus coreano tá bem ali. Esse aí é o Jesus vietnamita. Essa igreja é vietnamita. Isso é um sacrilégio, seu racista. Olha pra ele. O Jesus vietnamita é cheio de estilo. É outro nível. Tem até uns estagiários otários. Aí você, trabalhando. Fala aí. E aí, Diego? Schmidt! Para! Sem graça. Seguinte, eles querem a mesma palhaçada, então vamos nessa. Mesmas identidades, mesma missão. Vamos voltar pra escola? Você já tá velho pra isso. Vocês vão pra MC State. Vamos pra universidade? Tem alguém por aí produzindo uma nova droga. É Adderall misturado com êxtase e Deus sabe mais o quê. Que é isso? Whip? Não, criatura burra. É Wi-Fi. Essa droga faz você trabalhar e curtir muito. A garotada consome essa droga e consegue se concentrar para estudar durante horas e horas a fio. E ainda consegue ir para as festinhas, curtir, beber e dançar. Quem é ela? Essa é Cynthia Watson. Ela estudava na MC State. Ela usou o Wi-Fi, saiu do dormitório e acabou caindo do telhado. Tá morta agora. Essa aí é uma foto dela comprando a droga no campus. E esse é o traficante. Achem ele e achamos o fornecedor. Senhor, é sério. É animador ter um caso com uma vítima negra. É que tem mais importância pra nós por ela ser negra. Acho que ele tá querendo dizer que a gente dá a mesma importância. É igual. Dá empate. Sério, tem a mesma importância. Oi? Não tem, não. Se fosse uma branca, eu não ia nem ligar. Seria uma branquela branca a menos no mundo. Toda vez que você fala, eu tenho vontade de vomitar. Se enturmem com o traficante e achem o fornecedor. Tá legal? Tô. É que... sou o primeiro da família a fingir que tá numa universidade. E o melhor é que estamos nessa juntos. E aí, galera? Fala, parceiro. E aí, a gente faz uma muito, né? Que é só zoação. Aparece lá. Olha só, meu irmão. Ah, esse aqui é o melhor. Cama. Ah, mas que vacilo. Olha aí, ó. Parece esperma. Isso aqui é esperma. Que nojo. Já sujei colchão com esperma, parceiro. Bem-vindo à universidade. Falou bonito. Cesto de roupa. Suporte de chuveiro. Mini grill. Puff vermelho. Camisa engraçadinha que mostra que ingerimos álcool. 3 esponjas de banho. Uma bandeja de bacon que a minha mãe deu pra mim. Eu não sei nem usar isso. Esse negócio aqui... hastes flexíveis. Puff vermelho. Edredom que eu não vou lavar nos próximos 6 meses. É verdade. Equipamento policial super moderno. Carta branca com distintivo, Zé Ruela. Eu vou ter que vetar esse pôster. Isso é coisa de criança. Ah, é? Eu não sabia que criança dirigia Lamborghini. Lamborghini não tem graça. Eu tenho uma escolha. Posso ter uma coisa que eu queira, mesmo que você não queira. Tá, eu aceito na boa, sem grilo. E aí, parceiros? Somos vizinhos. Ah, vocês são gêmeos. Figurinha repetida. Somos os Yangs, xará. Kenny Yang. Beleza? Como é que tá? Vocês são os Yangs? É, papai é chinês. Nossa mãe não é chinesa, não. Ela é negra. Ah. Ela é negra de verdade. Negra que nem Wesley Snipes. É isso aí. Somos irmãos também. Não, não é zoeira, não. A gente é irmão mesmo. É? Sério? Quer dizer que o gordinho é o mais velho? Uhum. É, tem ruga de expressão aí, principalmente em você. Pra estudar aqui, a gente tem idade. Se for um pouquinho mais velho, tá firmeza, porque as gatas se amarram em caras mais velhos. É isso aí. E as gatas daqui só querem curtição. Só curtição. Ainda mais que vem um feriadão aí. Eu me amarro em feriadão. Mas vou te falar, eu já peguei mais de 1000 mulheres e... eu sei lá, no fim a gente acaba querendo ter um envolvimento mais profundo. É, muita profundidade. Valeu, me paga um refri. Ah, maneiro, ainda falamos igualzinho. Que incrível. Cenouras, pão de ló, brilhante. Gêmeos! Impressionante. Show de bola. Que coincidência, também temos uma grande sintonia. Como vocês irmãos. É. Tá pronto? Tô. Piratas, papagaio, bebezão, bananas, eu som, não sei. Palavras, fúria, sapatos. Fúria, aê, budiça, bum! É, isso aí, uma luz. Valeu. Vai ser muito divertido. Falou, como da última vez.
Cara, se for igual à última vez, você vai se divertir e eu vou sofrer. Não, você também vai se divertir bastante, porque eu vou garantir isso. Você levou um tiro por mim. É, levei mesmo e doeu. Mas eu faria de novo. Não, agora é a minha vez. Te devo a minha vida. Gostosa no banheiro. O quê? Isso, Ju. O banheiro é unissex. Eu não vou fazer o número 2. Eu sei. Oi, tudo bem? E aí? Oi. Beleza? Tudo bem? Tô cansado de inventar o Facebook e outros sites que jovens da nossa idade usam. Ainda tem livros aqui? Achei que hoje em dia estivesse tudo no computador. É, agora os jovens usam as estantes para transar escondido. Vamos fazer todas as aulas e atividades da Cíntia, perguntar sobre a droga e descobrir quem é o traficante. É, tipo na última vez. Exatamente como na última vez. Cara, em sexualidade humana, a gente tem que transar ou é só ficar vendo as outras pessoas transando? Nenhuma das duas. Ah, pra que eu vou fazer essa aula, então? Psicologia 101, introdução à psicologia. Vamos analisar e conhecer o ser humano. Vou começar com alguém famoso. Quero que tentem adivinhar quem é. Oh, vocês curtem psicologia? Tracy Morgan. Ninguém? Trabalhar muito e curtir muito, né? O conceito que eu quero discutir chama-se introjetar. Entenderam? Introjetar é a... Aí, tá querendo Wi-Fi? É, cara, tô avisão. Vai até a delegacia, fala pro seu capitão que vai ter a sala de provas porque você dá narcóticos. Que isso, meu irmão? Você tá me confundindo. Você tá usando distintivo. E ela lá parou pra ver se tá usando distintivo mesmo. Esse maluco é da polícia. Eu não olhei nada. Isso é muito importante. Mas peraí, professor Jacobs. A história não aconteceu há muito tempo? Bom, a história acontece a cada essa segundo. Essa aula é um dia. Pleno saco. Está acontecendo agora, bem aí, diante de nossos bola? Olhos. Não, isso aqui é meu laptop. E... tô anotando tudinho aqui. Se liga, é uma bola. Senhor McQuaid? Ligações covalentes. Qual foi o resultado da guerra contra as drogas? Ah, por que tá me perguntando? Não sou da polícia? Porque isto é um seminário e é assim que os seminários funcionam. O professor promove um debate com os alunos. Atrito cria fogo. E isso aqui faz com que aprendam as lições. Ah, tá bem mais difícil conseguir drogas. Isso eu garanto. O preço médio da cocaína caiu 70% nos últimos 30 anos. Então o traficante está te vendendo farinha de trigo. Sr. McQuaid, a universidade é maravilhosa. É onde decide quem realmente é, em vez da pessoa que evidentemente está fingindo ser agora. Todos estão vendo isso. Tem que decidir. Eu continuo fazendo a mesma coisa ou eu escolho um caminho diferente e abandono o que me condena. Mas eu nunca fui condenado. Por que tá falando essas coisas pra mim? Essa é exatamente a resposta que eu queria ouvir, Sr. McQuaid. Eu quero que questione o que eu estou dizendo. Essa é a base desta matéria. É a beleza da universidade. Você pode falar o que quiser. Pode ser o que quiser. Eu tenho emprego, eu posso falar o que eu quiser. George Washington era uma lésbica negra. A Torre Eiffel é feita de consolos. Não podem me demitir, eu sou indestrutível. Eu já peguei duas alunas, ela e ela, peguei mesmo. Então... como você fez antes, eu quero que agora fale o que você quiser. Fale o que você quiser. Faleto. Faleto não é uma palavra, mas eu aceito. Pode fazer o que quiser com sua vida, Sr. McQuaid. O único jeito de ser reprovado nesta matéria é não se tornando quem você realmente é. Me desbloqueia no Face. Noite do microfone, Sociedade da Poesia. Pessoal, temos tempo para mais um jogo de improvisação. Nesse agora, precisamos de sugestões diferentes. Nós precisamos que vocês preencham os espaços entre uma frase que vamos inventar. É mais ou menos assim. Ah, eu tô com tanta fome que eu queria comer um... absorvente. Tá, mas queremos comida de verdade para fazer sentido com o jogo. Assim é mais divertido. É... olha, vamos tentar mais uma vez. Eu tenho que ir para casa para dar comida pro meu... Pinto! Gente, quer saber? Vamos jogar. Oi. Aquela faz aula de psicologia comigo. Ela é gata, vai falar com ela. Eu falo com ela se você falar. Para de ser medroso, vai falar com ela, vai. Ótimo, ótimo. Agora no palco teremos... Jay Bones, também conhecida Oi. Como... Oi. Fazemos aula de psicologia juntos. Ah, é. Oi. É. Bilhas! Milhas! Bilhas! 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 Um sinal dos tempos que rima. Rima de baixo acima.
Pare com esse circo de farrapo, senão eu te capo. Vocês são da turma de improviso, né? É. Legal. Aí, você é o cara das sugestões horríveis, né? Sou eu, é. É, eu sei. Foi um prazer. Obrigada, amigos. A Lady J vai se apresentar a seguir. Cynthia é a garota que morreu. Ela vinha sempre aqui, não é? Uhum. Esta obra se chama Areolas. Conhecia ela? Sim. O quarto dela era em frente ao meu. É? Por que tá fazendo tanta pergunta? Ah, é que eu tô escrevendo um... Lactação é conhecimento! Escrevendo um poema em homenagem a ela, sobre o passado, de muito tempo atrás. Sério? É. Não ia ser melhor se a gente ensaiasse tudo com antecedência? Ia ser divertido e não ia falar besteira na frente dos outros. Pois é, esse é um lance que as pessoas fazem. É chamado de comédia stand-up. Você devia fazer isso, porque é divertido. Meus seios escuros produzirão leite branco durante a lactação. O que acha disso? Eu acho que pode causar impacto. Legal você dizer isso, porque eu também achei muito poderoso quando essa garota estava falando dos seios dela. Tá bom. Alguém tem alguma coisa para falar pra gente? Sobe lá. Temos umas poetas eu? Na plateia? Não. Você não disse não. Que faz poesia? Improviso? Eu faço. Dançarinas? Ele quer ir. O quê? Tá, já temos alguém. Ótimo. Vamos aplaudir, pessoal. É! Tá, é só subir tá, no palco. Tá bom, tá. Sem pressão. Eu sou bom, você vai ver. É! Eu ainda tô trabalhando nela. Vamos lá. Concurso de poesia. Gritando! Furioso! Acenando muito minhas mãos assim! Ponto de vista específico das coisas. Cynthia! Cynthia! Jesus morreu assim, dia, por nossas Cynthias. Jesus quer chorar, comer, rezar, amar. Julia Roberts! Julia, rouba, teta! Cynthia! Cynthia! Tá morta, você tá morta! Babu, bip, babu, bap! Morreu! Isso é pra Cynthia, que morreu. Não tenho nenhuma pista. Eu tenho. Fiquei sabendo que tem Wi-Fi no campus 24 horas por dia. Mas seria o Wi-Fi a droga? Será que não é o Wi-Fi de internet? O quê? Não. Não ferra, gênio. Como é que achamos o traficante tão fácil na primeira vez? Ué, o telefone dele estava no adesivo. Vamos achar um adesivo. Ele não divulga com adesivos. Ah, então a gente vai precisar da ajuda de um expert. Aí, maluco! Deu tiro no pinto. Tiro no pinto. É. Tiro no pinto. Oi! Olha aí a dupla prende e solta. Excelente, hein? Tá em forma, garoto. Aê! Tu tem que fazer que nem esse cara aqui, ó. Tá bonitão, né? Olha a musculatura do peitoral. Tem que ficar assim, hein, rapaz. E aí, Eric? E aí? Senhor Walters, queremos... Eu quero pedir desculpa por... Por ter atirado no meu pinto? É. Ah, esquenta não, parceiro. Tô livre, leve e solto. Totalmente. Me deram uma vagina. Perfeita. Vocês querem ver? Não. Não precisa. Tá. O Eric viu. Ele brincou com ela a noite toda. Não é não, Eric? Olha, vocês têm que me tirar daqui. Aí, adivinha só. Eu sou a mulherzinha do Eric. Não, não é não. Sou! Sou mesmo! Sou tua fêmea! Ah, meu Deus. Me perdoa, amorzinho. Não falei por mal. Você sabe, né? Fico toda estressada quando tô menstruada. É, sangra muito. Uma loucura! Eu derramo rios de sangue, literalmente. A sua vagina não funciona, mané. Ontem tu não reclamou. O senhor tá forçando o Eric a aceitar essa relação. Eric, eu tô te forçando alguma coisa? Tá. Olha, fomos pra uma universidade procurar o traficante de uma nova droga sintética. Mas ninguém fala nada pra gente. É que vocês dão pinta de agentes da narcóticos, tá? Os universitários não são burros como o Eric. Eu ia estudar em Berkeley. Ah, trouxemos uma foto. Só temos essa. Seu Zé Mané, se só tem essa pista, é por aí que você começa. Eu sei, mas não dá pra ver o rosto. Não sabemos quem ele é.
Ai, não sabemos quem é ele. Ai, eu sou o Schmidt. Ai, borrei minhas calças. É você. Que isso? Não sabe nem falar igual a mim. Ele fez igualzinho. Qual é? Eu nunca falei assim. Eu nunca falei assim. Tudo a ver com você. Não tem nada a ver comigo. Eric, fecha os olhos e tenta descobrir quem é que tá falando. É o Schmidt da Boiolice. Que imitação péssima. Eita, vocês deviam mudar de emprego, hein? Pararam pra olhar a porcaria da foto? Claro. Hein? Tem um reflexo aqui, ó. Esse suspeito tem uma tatuagem. Achando a tatuagem, acha um traficante. Olha, pior que eu não sei. Eu faço muita tatuagem ridícula em universitários. Lembra dessa tatuagem ridícula? A bazuca? Eu acho que fiz uma num jogador. Um ruivo com moicano, eu não sei, pra mim são todos iguais. Eu já até sei de quem que ele tá falando. Se ferrou! Se ferrou, seu pereba, não joga nada! Eu não consigo andar com isso. Eu me amarro em zoar esses otários! Pior que é. Isso não é hora de limpar o ouvido. Vocês são todos uns boiolas! Você não tem que passar por isso. O quê? Vai que você se machuca. Não vou me machucar. Ai! Para com isso. Foi mal, cara. Foi mal mesmo. Tudo bem, cara. Não esquenta. Tá tranquilo. Tranquilo. Ai. Não, tudo bem. Tá tudo bem. Eu pego. Peraí. Eu vou pegar. Olha só, cara. Deixa que eu pego, tá? Eu pego. A gente pega junto, então. Ih, cara. Foi mal. Caiu no seu sanduíche isso aqui. Não, meu irmão. Que isso? Eu que deixei cair o sanduíche. É um novo tipo de sanduíche. Sanduíche com cera. Sanduíche com cera. Gostei disso. Engraçado. Aí, galera, quem quer sanduíche? É um sanduíche com cera. Eu e esse cara vamos comer um. Você é hilário. Qual o seu nome? Brad. Brad? Brad. Eu sou o Zuka. Zuka? Prazer, cara. O prazer é todo meu. Valeu. Azul 20! Beleza! Azul 20! Atenção! Vai ficar zoando quem agora? Machucou? Dá um beijinho que sara. Tô na boa. Cara, fala sério, você joga muito. Lançamento perfeito. Se achar que eu tô livre, pode passar pra mim. Ah, tá, eu não sabia que você corria tanto. É por isso que eu sou fã do meu irmão. Olha só, vai ter uma festa lá na Zeta. Não sei se você curte, mas se quiser, aparece lá pra conhecer a galera, vai ser legal. Beleza. De repente a gente vai. Tá. Vocês dois estão juntos? É. É, ele é meu irmão. Engraçado. Você é engraçado, cara. Você tá falando sério? Então tá, tudo bem, aparece lá também. Tá legal? Se der, a gente tá, vai. Vai ficar me ignorando, tá achando que eu sou invisível? Jogou bem. Valeu. Valeu. Não vai me dar nem tchau. Qual é o problema dele? Então a gente só tem que ir até a fraternidade e confirmar que o Rooster tem a tatuagem de bazuca. Aí, na boa, você acha legal ir? Porque, sei lá, ele convidou só a mim, que eu não quero começar vacilando com esse cara. Cara, ficou doido? A gente faz tudo junto. Deixa soltinho no pescoço. Na faculdade é tudo diferente. Aprende comigo. E aí, Brad? Beleza, irmão? E aí? Mesmo cordão, não acredito. Igualzinho. Irmãos de cordão. Caramba! Olha isso, estamos iguaizinhos, cara. Estão usando calças também? Que parceiro. Sabia que a gente tinha tudo a ver. Vai começar a me isso e me ignorar de novo, né? E aí, parceiro, tá bonitão, hein? Orangotango. E aí, Rooster, como é que tá, Rooster? Gostei do cordão. Valeu, meu irmão, não acredito. Vai me ignorar também, né? O Rooster vai pegar refri, dá uma olhada nele. Ligadão, parceiro. Eu tô ligadão, irmão. Oi. Beleza? Beleza, eu sou o Rooster. Ah, tá, eu sei. Já nos conhecemos. Ah, sério? Eu não me lembro de você. Deve ter um rosto fácil de esquecer. É, meu apelido é Rosto Fácil de Esquecer. Te chamam assim? Ah, e você tem alguma tatuagem? Posso ver seu bíceps? Que papo maluco é esse, cara? Tá, enfim. Adorei conversar com você, parceiro. Prazer te conhecer. Opa! Aí, tu é mordido de cobra, meu irmão? Tá de zoação comigo? Tu é meio esquisito, hein? Muito esquisito.
Já foi, claro. Eu fiquei pensando, sei lá, fiquei tipo assim, o que é que eu tô ouvindo? O que é que eu tô ouvindo agora, médium te disse isso. E aí? É isso aí. Bate aqui. Aí, você tá afim de ver o telhado? Claro que eu quero ver o telhado. Então vamos nessa. Chega aí, vamos todo mundo ver o telhado agora, chega aí. Espera aí, cara, você vai... Vem logo, você consegue. Pode vir. Beleza, que saudade de escalar. Vem, pode subir também, vem. Eu? Tá, vou tentar. Tenta de novo. Não, eu vou embora. Eu não faço parkour, esqueceu? Tá. Oi, grande poeta. Grande poeta? Legal, gostei. Pode zoar o aluno de poesia. E aí? Já vi que você não tá interessado em ganhar dinheiro no futuro. Com certeza não. Não, né? Não. E você? Ah, eu sou aluna de artes. Ah, tá. Você não pode ficar falando mal de mim, porque... Não, não posso. Você nunca vai ganhar dinheiro na vida também. Eu nunca vou ganhar dinheiro na vida. Só não conta pros meus pais, tá? Quando eu falar com seus pais hoje à noite, eu não vou falar sobre isso. Tá bom, obrigada. De nada. Então, aluna de artes, o que você acha disso? É, eu diria que são dois seres se escorando um no outro em perfeito equilíbrio. Se um cair, eles vão se separar. Então, é uma questão de apoio. Você não pode apenas admitir que são dois testículos? É exatamente o que parece. Né? E aí, o seu namorado te dá muito apoio? Não, eu sou o tipo de pessoa que curte ficar sozinha. Nem me fala. Eu adoro ficar sozinho. Eu sou ótimo nisso. Adoro quando eu tô sentado lá no quarto e eu fico pensando nas coisas. E aí, de repente, ai, meu Deus, eu tô sozinho. Será que alguém um dia vai me amar? Sei lá. Será que alguém que eu conheço vai notar se algum dia eu sair do quarto ou não? Eu penso nisso. Eu dou muito valor ao sossego, sabe? É, se você não quiser ficar sozinho à noite, a gente vai fazer uma social lá no Prédio das Artes. Se você quiser, aparece lá. Legal. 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 I like us better when we're... Eu esperava que essa noite fosse de um jeito que a gente não esperasse, mas o que eu não esperava era que essa noite fosse do jeitinho que a gente esperava. Entendeu? É claro. Vocês sempre fazem uma social? É. Não somos de ir a festas da fraternidade, gostamos de sentar, beber um bom vinho e falar de coisas importantes. Pegar umas gatinhas e encher a cara todo santo. Ih, são minhas duas atividades preferidas. Seu estilo é uma versão menos atraente do... Picasso. Picasso. Ah, não é? Já me disseram isso antes. O quê? Quarto da Cynthia Watson. Ah, 2 horas, achei que tava tarde. Quer entrar? Só 2 horas? Eu costumo jantar às 2 da manhã. Claro, vamos entrar. Eu vou conseguir. Vou mudar no ângulo certo. Para com isso. Essa trave só trabalha. É impossível, você não vai conseguir. A torcida sempre invadia o campo, derrubava as traves. O treinador ficava furioso, aí ele mandou cimentar. A torcida ainda invade o campo, mas agora só balança e cai. Essa trave, cara! Vocês dois aí podem ficar olhando porque essa trave vai cair. Aí, o que é isso? A tatuagem? Qual o desenho? Isso aqui? Aham. É meu time do colégio. Plainview Red Herrings. Olha ele nadando. Cara... O que foi? Cara, isso aqui é um mascote de colégio. Nunca vi igual. Agora eu vou conseguir. Aí, você bem que podia ir treinar hoje. Você não joga super bem, fica no time. Ah, eu não vim aqui pra jogar bola, não. O quê? Ah, eu só vim aqui pra estudar mesmo. E aí eu vou embora. É, eu sei, os estudos são importantes. Mas quando eu dei aqueles passes pra você, parecia que eu sabia onde você ia estar na hora exata. Aí eu tive uma visão. Eu tava fazendo
um arremesso do touchdown pra você. E a torcida ia ao delírio. E gritava, Zouk McQuaid, Zouk McQuaid. Todos ficavam cantando, cantando. E aí as traves caíam. Cara, eu tive essa mesma visão durante a minha vida inteira. O quê? Cara. Cara. Bro. Bro. Cara. Bro. Bro. Cara. Aí, a gente vai fazer sucesso. É só você entrar pro time. É. Pode ser. É! Falou, é isso aí, valeu, bro. Cara. O que, que é isso? Minha tatuagem. É, olha. Olha, sou eu. Zuka. Meu braço tem a potência de uma bazuca, tá ligado? Aí, eu tô animadão agora que você vai entrar pro time, irmão. É. E aí? Como é que tá? Oi. Bem. Como é que foi? Como é que foi o sexo pra você? Pra mim foi divertido, foi legal. É, foi. Eu curti. É. É por isso que eu não bebo. Oi, tá tudo bem? Comigo tá. Eu nem fiquei assistindo o lesco-lesco de vocês a noite toda, rebolando, tá, e gemendo. Eu só acho que você podia ter rebolado mais. É como tomar um porre uma noite e aí acordar na cama com um coroa de 45 anos. Eu tenho 19. 19 minutos pra chegar no jogo de bocha? É lá na pracinha que você acha seus amigos? É, você acertou na mosca. Ai, meu Deus, Maia, olha pra ele. Ainda não caducou. Que coisa fofa. Fala sobre a guerra. Qualquer uma aí. Você é o cara que geme mais alto que eu já ouvi. Parecia que eu tava ouvindo um carro na rua, enferrujado, soltando óleo pra todo lado. Tá legal. Olha, foi um prazer falar com você. Você é uma pessoa adorável. Prazer, viu? Ai, meu Deus. Ela é tão boazinha. Ela é terrível. Cara, ela dividia quarto com a Cíntia. Eu fiquei com pena e decidi dividir quarto com ela. É isso. Você deve ter muita coisa pra fazer hoje. Né? Não. Ah, tá. É... Olha, eu só quero que você saiba que eu não sou de transar e sumir. Isso é errado. Eu curto transar e continuar transando. Eu valorizo os sentimentos. Eu sou assim, tá, Doug, se eu disser uma coisa, não fica chateado? Não. A gente só ficou assim, essa vez, tá? Tá, não esquenta. Ainda bem que você disse isso. Nem sei se eu gosto de você quando eu tô só. Não, eu sei. Isso não me magoa. Nada a ver. Tá. Beleza, então... é isso. Eu vou partir. Eu te mando uma mensagem. Ó, oh, gostei. A transa foi legal. Você é boa nisso. Te mando uma mensagem daqui a uns 3 minutos, tá? Tá legal. Pensando o quê? Tão de palhaçada? Tão vacilando na faculdade também? Vocês ganham pra trabalhar! Queremos resultados! Não, não, não. Olha, estamos procurando incessantemente essa tatuagem em particular. De repente, essa tatuagem é furada. Não inventem! É o mesmo caso! Façam a mesma coisa! Olha, não é exatamente o mesmo caso porque... um de nós transou ontem à noite. Schmidt? Não acorda o herói. Ele ralou a noite toda, não descansou nem um segundo. Ei. Rolou papai e mamãe. Rolou papai e mamãe. E rolou até... aquela posição que eu fico por cima e ela fica por baixo. Ela é inteligente, aluna de artes. Não deve ser tão inteligente. É aluna de artes? Qual é? Mas eu vou te dar os parabéns, Schmidt. Eu mesmo. Vem cá, toca aqui. Muito bem. Toca aqui, garoto. Eu te adoro, capitão. Tô amarradão na aula de sexualidade humana. Eu chamava todo mundo de boiola no colégio. É, principalmente eu. Aí, foi mal por eu ter sido homofônico. Tá pra falar sobre aquele papo que você mandou pro Dixon? Acho que a tatuagem não tem a importância que você tá dando pra ela. Sei lá, qualquer pessoa pode ter uma tatuagem. Essa tatuagem? Essa tatuagem tão específica? Me diz uma pessoa que tenha essa aqui. Eu sei de uma pessoa. O Zuka. Zuka tem a tatuagem? Deve ser popular. Tá de sacanagem!
Estamos procurando essa tatuagem há dias. Você entende que o Zuki é o traficante? Vocês dois têm que se conhecer melhor. Eu já tentei, cara. E ele me ignorou solenemente. Não me leva a mal, mas vamos ter que investigar o seu novo amiguinho do coração. Vamos botar câmeras e monitorar tudo que esse cara fizer. Não rola entrar na casa da Zeta e colocar um montão de câmeras lá dentro, valeu? Os caras estão em todos os lados. Aí, seu plano é mó roubado. Meu plano é roubada? O quê? Que interessante, ah, porque fala eu... Fala sério, meu irmãozinho. Você vai começar com esse papo ridículo. Ah, tá legal. Agora o ridículo sou eu, né? Tá certo, é isso que eu mereço. Deve ser complicado ser diferente. Somos iguaizinhos. Isso facilita as coisas. Aí, dá... Pra dar um tempinho, a gente tá resolvendo um lance aqui e tem que se concentrar. Agora vocês vão se concentrar mais fácil. Esse salgadinho aí tá cheio de Wi-Fi. Fizemos pro dormitório inteiro. Eu comi 6 desses. Vai ficar concentradão e em 4 horas vai ficar alucinado. Ah, pode ficar de boa. Quem vendeu pra vocês? Ninguém vendeu pra gente. É, a Cíntia deu um montão pra gente e fizemos o trabalho de lógica pra ela. Valeu, a gente se fala. Bom apetite, hein? De repente pode ser uma coisa boa. Já que vamos ficar concentradões, vamos usar isso pra achar um jeito de entrar na casa do Zuka. Sentiu alguma coisa? Não, e você? Não. Eu tenho uma alta tolerância. Tô concentradão. Tô concentradão também. Não precisa ficar por cima de mim. Preciso. Por quê? Camuflagem. Vai, vai. Partiu. Tá. Vem de brincadeira. Beleza, então, Dane. Não? Falou. Mané tá fora. Beleza. Na mosca. Capacete ridículo. Sabe o que não é ridículo? Segurança. Tá fazendo o quê? Cortando o vidro. É uma lanterna laser, não corta vidro. Quê? Ah, assim não tem graça. Tô concentradão. A hora é essa. Tô concentradão. A hora é essa. Aí, me dá mais uma aí. Não tem mais nenhuma câmera. Não precisa fazer tantos furos, eu não tenho mais. Mais uma. Ficou perfeito, pode botar mais uma. Não tenho mais câmera, já falei 5 vezes. Tá, ficou ótimo. Beleza. Hora de provar que o Zuko é o traficante. Pode não ser, hein? O próximo é o Brad McQuaid. Sim? É? Aí. Com certeza, né, galera? O cara é fantástico. Vamos ser sinceros, né, galera? Ele abre uma garrafa de cerveja com os olhos. Tá vendo como ele é gente fina? Então, o Brad entrou. E o Doug McQueen? Ah, ele escorrega no quiabo. Ele é irmão do Brad. Vai com ele a todos os lugares. Duvido que o Brad aceite entrar sem o Doug. Não é verdade. Eu tenho uma namorada. Eu tô bolado com esse cara. Tá, explica. Eu conversei com ele rapidinho. Ele fala demais, sacou? Tô achando que ele pode estragar a nossa parada. Viu? Tá vacilando. Fala demais. Ele é inofensivo, irmão. Olha pra ele, é gente boa. Ele parece ter uns 35 anos. Ele não vai vacilar. Tô avisando, o cara... Tá legal, vacila. O Brad pode ser o nosso cara. Ele pode fazer parte do nosso lance. Nosso lance? É, quero ouvir o que eles estão falando de mim. Era só o que me faltava. Troca! Foi mal. Fica quieto. Tem alguém aí em cima? Sujou. Vem. Você trancou a porta? Conferi 2 vezes. Tranquei.
que ele viu a gente? Não, você só tá paranoico porque a gente vai ficar alucinado. Não, eu tô paranoico porque pode ser perigoso. Não, tranquilo, a gente consegue sair. Tá tudo bem. Senhor. Identificaram a gente. Vão matar nós dois. Diego! Aonde você vai? Acho que estamos delirando. Ai, ferrou. Eu tô alucinado. Nós estamos alucinados. Acho que estamos alucinados. Mas é bom demais. O meu lado dá mais medo do que o seu. Ah, sua viagem é muito fraca. Você tem que vir pra cá. É bem melhor. Tá bom. Coisa separando a gente! Ai, para, bolinha! Diego! Tá fazendo cosquinha! Diego! Acabei de ganhar um Lamborghini! Aí, Schmidt! Olha! Olha! Tô com dor nas pernas. Sempre estará sozinho. Ah! Ô, Diego! O quê? Onde você vai? Eu vou subir um pouquinho, tá? Para, fica aqui! Eu não quero ficar aqui, eu tô voando, isso é maneiro. Não! Ah, oh, meu Deus! Não vai! Que maneiro! Não! Fica aqui! Não, não, não! Para! Você tá me puxando pra baixo? Por que tá me puxando pra baixo? Por favor, fica! Não, para! Peraí! Acorda! Saiam do carro! Saiam do carro! Você abaixa aí! Se abaixa! Fiquem de joelhos! No chão! No de joelhos! Você já sabe, não é? Quê? Tem alguma coisa pra dizer? Por favor, não mata a gente! Se não tem nada pra dizer, então abre a porcaria da boca! Que isso? Isso é vodka? Bem-vindo à Zeta, parceiro! Valeu, parceiro! Juramos! Esta noite, separar de vez o fraco do forte. Se não fizerem tudo direitinho essa noite, estão mortos pra nós. Rooster, pode acender. Pela Zeta! Bebe, seu otário, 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 bebe, seu otário. Não importa o que aconteça, você tem que manter a calma. Eu vou vomitar! Você, cala a boca. Prontos, já! Vamos nessa, vamos nessa! Um, dois, três! O recorde é 20! 33, 34, 67, 100! Oh, meu Deus! Mandou bem, meu Você consegue. Isso é muito nojento. Não, eu não tô aguentando mais. E agora, a minha prova preferida. Que se dane, eu não vou fazer isso. Peraí. Eu não vou fazer. Aqui, não vou fazer. Peraí. Eu cansei disso. Aí. Aí. Schmidt. O que foi, cara? Qual é o seu problema? Disse que queria que ficássemos juntos. É o que temos que fazer pra ganhar a confiança desses caras. Vai ser divertido. Esses jogos são pra gente beber e curtir com os amigos. É legal. É legal pra você, mas não é pra mim. Sei lá, de repente a gente tem que investigar pessoas diferentes. Você tá falando sério? Jura que você disse isso? Quer investigar outras pessoas? É isso que você quer? Eu não sei, talvez. De repente a gente tem que tentar curtir coisas novas, falou? Curtir mais a vida. Curtir pra valer. Olha, eu tô colado com o Zuka. Nós somos amigos e isso é ótimo. E eu não sei, eu posso ficar mais perto dele. E você tem que fazer a sua parte com seus contatos e canais.
com a colega da Cíntia, tem que ver se ela sabe quem vendeu as drogas. Só que eu não gosto da ideia de fazer coisas separadamente. Olha só, a gente ainda pode investigar. Junto. Só que agora vai ser mais aberto. Então você quer uma investigação aberta? Eu não sei se é isso que eu quero. Ah, eu só acho que é uma boa. A gente pode tentar. Tá. Valeu. É. Beleza, então a gente se fala mais tarde. Tranquilo? Não, você não pode me abraçar agora. Quer dinheiro pro táxi? Não, eu não quero dinheiro pro táxi, tá legal? Tá. E agora eu não sei nem onde eu tô. Oi, Lauren. Ah, eu só quero ir pra cama e ver Friends o dia todo. Vamos aplaudir a Metropolitan City State! E a MC State corre pro campo pro jogo contra a Universidade das Faculdades Gerais. Pronto! E hoje temos uma surpresa, o calouro Brad McQuaid. E tá meio velho pra ser calor. São os hormônios dessa juventude, Bob. Ed, recua. Passe pra McQuaid. Isso. Que passa com facilidade por Will Glock, que deu um mole danado. Caramba, ele é bom. Ninguém pode falar pro McQuaid que ele é bom, valeu? Se ele souber disso, vai querer sair do time. O relógio não para, mas nós temos tempo pra uma última jogada. Lançamento perfeito de hate pra McQuaid. Dá pra ver até pela comemoração sincronizada que esses dois devem dividir o mesmo cérebro, mano. É isso aí, Tim. Cada um tem metade de um cérebro. A galera invade o campo pra tentar derrubar o travessão. Ah, não vai cair, não. Boa sorte, pessoal. Parece que a MC State tem uma nova dupla de craques. Suka e McQuaid. Ah, eu tenho que dar a volta. Não posso pular. Meu tornozelo tá quebrado. Bum! Bum! Vai! Gostoso! Django, você tá por aí? Cara, que isso? Nada não. De novo? Continua aí, tá bom. Vai! Se concentra! Isso! Beleza? Vai! Você! Você não aguenta? Tudo! Não aguento! Bota tudo que eu aguento! Força! Vai! Tem uma meia na porta, não entra! Bota, eu aguento! Tô transando com uma mulher humana! Oi! Olha pra você! O que vocês estão fazendo aqui? Tá brincando? É o fim de semana dos pais? Ferrou! Que maravilha! Você tá namorando! Obrigado, mãe. Olha só, estamos disfarçados, tá? Obrigada. Desde que? Doug! Maia! Oi! Oi! Esses são os meus pais. Ai, essa é a garota. Oi, eu sou Anne, a sua nova sogra. Ah, tanta muito coisa prazer. Pra dizer. Oi. Vai, David. Obrigado. Oi. Ah, os meus pais estão aqui também. Maia! Vem, filha. Sua mãe conseguiu pegar aquela mesa. De onde conhece essa pessoa? Pai, ele é o Doug. Eu tô saindo com ele. É o quê? Eu não... Como vai nas aulas? Doug. Aula? Tem um professor. Eu tive uma ideia. Vamos sentar juntos. Vai ser ótimo. É, obrigada. Tá. O dia tá bonito, né? Vocês já se conhecem? Não. É loucura todos esses estudantes e pais possíveis testemunhas. Como se conheceram? Adoro ouvir essas histórias.
A gente se conheceu na noite da poesia e ele me seguiu até o meu dormitório. Seguiu ela? Que bonitinho. E depois que houve? E nós ficamos juntos vendo um filme. Na verdade, nós vimos mais de uma vez. Assim piora. Que palhaçada isso! Aí, ô garçom! Será que um negro não pode beber água aqui? Traz a porcaria da água! O cara é negro e tá cheio de problema! Pela felicidade da sua filha, por favor, se controla. Eu preciso comer um crepe, senão vou ficar maluco, tá? Eu já volto. E aí, eu gostaria de saber de onde vocês vieram. Eu fui criada em Compton. Mas meu marido é de Northbridge. Meu amigo, serve aí. Tá de miséria, vai ficar de racionamento, serve direito. Coloca mais, só duas colheradas. Eu tô com fome, porcaria. Eu gosto de ovo também. Eu gosto de fruta. Você não gosta de fruta? Eu adoro fruta. Que carne de porco? Ele tá descontando ódio na comida. Isso aqui tá uma droga. Ele sofre muita pressão no trabalho. E você aí? Ficou vendo filme com a minha filha, né? Eu vou quebrar as tuas pernas, desgraçado. E você? Oi, plantinha bonitinha. Some da minha vista. Aí, quer outra cerveja? Eu pego pra você. Quero sim, pega lá. Olha só, você sabe que pode se abrir pra mim a qualquer hora, né? Eu sempre vou ser seu amigo, tu sabe disso. Tá querendo dizer o quê? Nada não. Com esse lance que rolou com a Cintia e o Wi-Fi, eu não quero que você se ferre. Acha que eu não sei o que eu tô fazendo? O quê? Eu sei exatamente o que eu tô fazendo. Valeu. Eu vou te falar uma coisa, tá? Eu posso confiar em você? Claro que pode. Eu tenho um amigo que conhece um cara da UMC. Ele é olheiro. Da primeira divisão. E o quarterback deles não tá jogando bem. Eles não estão felizes. Querem que eu grave um vídeo. E o negócio é que eu quero você comigo. É só isso? 5 jogadores deles foram pra times profissionais. É a nossa chance. Nós somos a dupla dinâmica, irmão. Somos como Batman e Robin. Mas nós dois somos o Batman. O que você quer ser? Corretor da bolsa? Policial? Você pode subir, tipo... muito alto. Você pode subir muito alto. Faturar. Subir muito. Bem alto. Subir bem alto. Subir. Subir bem alto. Bem alto. Subir bem alto. Acha que eu posso ser aceito na UMC? Irmão, você seria aceito no Salão da Fama. Não, qual é? Isso aí é pra você. Você que vai entrar pros anais da história do esporte. Aí, você pode entrar pros anais da história do esporte também. Vamos arrebentar todos os anais. Falou. Nós vamos arregaçar, irmão. É só um vídeo, né? Eu simplesmente odeio meu pai. Você tem ideia do que é ter um homem assim, dizendo sempre o que você tem que fazer? Não, não faço ideia. Eu não entendo qual é o problema dele com você especificamente. Eu não... E aí, Doug? Eu vou matar você. Pra mim, não faz sentido. Você é um cara bom, perfeito, muito honesto e gente boa. Você é um homem morto, Doug. Por que meu pai tem o número do seu telefone? Não sei. Deve estar na lista telefônica da faculdade. Vamos fazer uma coisa? A única coisa que... distrai a gente. Tá. Assim eu não tenho que pensar mais nele. Ai, para! Maya, dá pra gente conversar? Tá bom. É só falar. Não briga! Eu fiz o Peter Pan, mas aí eu me atrasei. Você era muito ligado com seu irmão. É o que parece. É. É, sei lá. Você é muito gênio, irmão. Você não acha que tá um pouquinho exagerado? Não! Atletas do Doug! Valeu! Tô cansado, mas vamos fazer a noite toda. Mas vai valer a pena, irmão. Vai valer muito a pena, eu te garanto. Aí, sabe do que isso precisa? Outra transição com estrela. Valeu. Me paga uma cerveja. Mandou bem. Em quê? Eu não acredito que conversamos a noite toda. Ai, meu Deus, são 8 horas. Eu tenho aula agora. Tá bom. Olha, fica à vontade. Pode comer o que quiser. Tá. E me desculpa, é que... a gente se vê. Tá. A gente se vê mais tarde. Tá bom. Foi a melhor noite de todas. Tchau!
legal. Você tá aí há quanto tempo? O tempo suficiente para deixar você preocupado. Não era para você ter escutado nada, era uma conversa particular. Então era para eu sentar aqui e fingir que eu não ouvi todos os seus problemas? Você tem 99 problemas, mas ser jovem não é um deles. Você deve estar com inveja, porque a Maya e eu estamos nos dando super bem. Eu me dou super bem com meu avô também. Você está mais perturbado do que a Cynthia. E ela se tratava com o psicólogo da faculdade. Por quê? Eu não sei. Mas ele passou vários remédios para ela. De repente, ele te dá alguma coisa para essa sua cara esquisita de velho. Tá. Oi. Tá atrasado. Não, eu tava meio ocupado com a investigação. Essa é a sala do psicólogo da Cynthia. Faz parte da nossa investigação. Vai. Vigie a porta. É, eu sou muito bom em ficar vigiando a porcaria da porta. Achei. O paciente apresenta paranoia induzida pela droga, acredita que a vida dela corre perigo. Meu irmão tá demorando muito. A porta, a porta. Oi. Não me avisaram que eu tinha sessão às 9 horas. É, não. Somos os pacientes das 9. E estamos curados. Muito obrigado. O senhor é um grande médico. Por favor. Pensam que são os únicos parceiros que entram aqui em busca de ajuda e tentam fugir antes de abrir o jogo comigo? Como adivinhou que somos parceiros? Ele não sabe de nada. Eu suspeito que sejam parceiros. Um relacionamento é algo que requer um trabalho constante. Pensei que tínhamos aprendido no colégio. Namoram desde o colégio. Deduzi logo de cara. Por favor, continuem com o diálogo. Doutor, eu sinto que às vezes ele não faz mais nada para dar certo. Como se o nosso relacionamento não tivesse valor. Ah, tá. Às vezes sinto que devemos ser iguais aos Yankees. Ou mais parecido com o seu bonitão, Zuka. Ah, vai pro inferno. Vai pro inferno, você. Tudo bem? Você é muito egoísta. Calma, tudo bem. A vida já é um inferno. Por conta desses sentimentos fortes, eu sugiro que façam um contato físico. Por que vocês não se dão as mãos? Tá bom. Eu não vou fazer isso. Tá vendo? Mostre a sua mão. Ele tá tentando alcançar você. Ele não quer segurar. Não vou fazer isso. Eu quero que faça isso. Não quer me dar a mão. Ah, que inferno. Tem que dar a mão direito. Não, assim não. Dá a mão direito, senão não vai valer de nada. Nós podemos ser amigos e não parceiros. Ótimo. Olha só, tá vendo isso aqui? Isso aqui é forte. E o que eu quero ter é isso aqui. Assim. Assim. E eu quero poder ter a mesma coisa, só que sem ter que fazer isso, essa bobeira toda. Sente vergonha do seu parceiro? Não, vergonha não. E olha só, por que você fica me criticando o tempo inteiro? Critica ele um pouco, olha só. Tá bom. Ele é muito irritante, ele tem muito medo de ser ele mesmo. Olha, eu sei que o Zuko é seu amigo e não quer que ele seja culpado, mas ele é nosso cara. Não, nada a ver, ele não é o nosso cara, eu sei. Às vezes, nós seguramos as coisas porque as conhecemos e nos sentimos à vontade. Eu dou aula sobre um princípio chamado introjeção. Encare os fatos. Zuka tem a tatuagem. Ele conhecia a Cynthia. Eu sei que quando conheceu ele, você jogou um sanduíche no pé dele e ele sorriu pra você. Mas você tá simplesmente ignorando o fato. O que significa introjeção? Introjeção? Introjeção é a tendência a incorporar a primeira informação que se recebe e dispensar ou até ignorar informações contraditórias. É um princípio fascinante. Cala a boca. Tô pensando. Você por acaso acha que nós introjetamos? Ninguém introjetou nada em mim, não. Só se foi em você. Tá bom. Eu vou recomendar. Você já pode sair da sala. Sai logo da sala. Sai da sala, não ouviu? Quanta agressividade. Tá bom. Dois. Tá. Boa sessão. A primeira vez que vimos a foto da Cynthia comprando Wi-Fi, o Dixon disse, esse cara é o traficante. E tudo que fizemos e pensamos foi baseado nisso. Mas e se o Dixon estiver errado? E ignoramos todas as outras pistas. E se a Cynthia não fosse a consumidora? E se a Cynthia fosse a traficante? Capitão. Temos que falar com o senhor sobre uma coisa muito importante. É que... Capitão, você está usando colete? Cavalheiros, não vamos ficar aqui fingindo que não há um grande elefante nesta sala. O que é que está pegando? Isso aqui que está pegando! Caraca, mané, isso não tá acontecendo. Eu não tô acreditando nisso. Ah, caraca. Aí, galera, ele tá pegando a filha do chefe. Bate aqui, bate aqui. Cada vez que ele disser caraca, é mais um pontapé na sua bunda.
A Smith, você esculachou muito, meu irmão, você arrebentou agora. Schmidt pegou a filha do capitão! Schmidt pegou a filha do capitão! Schmidt pegou a filha do capitão! Caraca! Sinistro! Você pegou a filha do capitão Dixon! Capitão, olha só essa parada! Você esfregou na cara dele! Literalmente na cara do capitão, tá entendendo? Tá vendo essa cara aqui? Você esfregou nessa cara! Você merecia um prêmio, Schmidt! Schmidt, você pegou a filha dele! É sinistro isso, muito maneiro, cara. Isso não tem graça nenhuma. Bom, eu só quero dizer que foi bizarro não ter comunicado que a sua filha estuda na MC State. O que eu acho bizarro é eu não ter arrancado seus testículos ainda. Pra descontar, deixa o capitão te dar um soco no meio da cara, uma vez só, mas com muita, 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 muita força. Não. Existe um jeito bem melhor do que esse. Acham que a Cynthia era a traficante? Como é que vocês vão se enturmar com a traficante se a traficante está morta? Temos que parar de tratar esse caso como se fosse igual ao último caso. Temos um problema maior. Cortaram nossa verba. Achei até que ia rolar carro com chapa branca. Que chapa branca? Já tinha pensado numa Lamborghini com chapa branca. O certo é carta branca. Ou isso. Acorda pra vida, bobão. Nós tínhamos carta branca. Não temos mais. Teve aquele prejuízo da perseguição de carro, aquele equipamento caro, esse escritório maneiro, do tipo que só o Homem de Ferro teria. Só tem coisa cara. Eu estou usando um sapato de $800 que ninguém vê. Agora, vocês dois estão numa encruzilhada. E é sério. Achem o fornecedor, mas não gastem mais um centavo do departamento. Olha, desculpa pelo que eu falei do Zuka. Tem razão, ele não é o traficante. Tá, beleza. Pediu desculpa. Do que adianta? Não temos mais pistas. O que vamos fazer agora? Investigar. Ah, que isso? Ah! Não joga o consolo de uma morta em cima de mim. A gente tá trabalhando. Estudantes não usam mais livros. Eles nem sabem mais ler. Biblioteca. Casa do livro. Biblioteca. O fornecedor tá botando drogas dentro dos livros da biblioteca, onde ninguém mais vai hoje em dia. E os traficantes pegam os livros emprestados. Vamos pegar o fornecedor. Tem noção do que a gente... Peraí, um segundinho. Fala, meu parceiro. Aí, irmão, você tá onde? Estamos no aquecimento, o jogo já vai começar. Ah, tá, beleza. Eu já tô indo, valeu? Até mais. Falou. Vai fazer o quê? Não me deixa no vácuo. Cara, eu tenho que ir, senão meu disfarce já era, tá? Investiga sozinho, eu volto em 2 horas, você consegue. Oi, cara. Fiquei preocupado. Jogada! Número! Jogada! Número! Go! Número! É aqui mesmo. Se queriam mostrar a operação, deviam chegar na hora. Olha essa porcaria. Eu sinto falta. Caraca. Do tempo. Em que as pessoas faziam drogas normais. Vem correndo pra biblioteca. Eu tô nas estantes. Geleia? Porcaria! Atenção! McQuaid corre com a bola. Ele conseguiu enganar. Sensacional. Eles são insubstituíveis. McQuaid lança pra Hate. Ele chega na endzone. Touchdown! Esses dois são como almas gêmeas. E esse caso de amor está acontecendo aqui no esporte. Você tá me ignorando. É urgente. Preciso de você. Vamos aplaudir mais uma vez MC State e sua dupla dinâmica! Droga, meu irmão precisa de mim. Olha, lealdade é legal. E eu admiro isso. Eu sei que ele é seu irmão, mas... Você não pode perder as oportunidades porque... Ele não te larga. Janko, por favor. Vou ali no banheiro. Que vacilo nos deixar esperando. Quer calar a boca? Qual é o
problema das drogas clássicas dos anos 90? Heroína, sei lá, cocaína. Aí. Aí. Ah, ai, caraca. Aqui, tá feliz? Shhh. É. O fantasma tá ali. Ele vai contra o fornecedor. Aí. Vai ver quem tá ali. Tá falando aí um monte de coisa. Você tem que calar a boca. O que é isso? Caraca. Opa. Você tá interrompendo um boquetinho profissional. Ah, eu vou me melar todo. Qual é o problema aí? Tá tudo bem. São duas bichinhas. O que você disse aí? Chamou a gente de bichinha? Eu vi o que você estava fazendo no seu amigo. É 2014, otário. Você não pode chamar ninguém de bichinha. E aí tudo bem, homossexual também vale. Se você conhecer bem a pessoa, pode até chamar de boiola. Se ela tiver senso de humor. Só que eu não tenho. Foi mal. Ele fez aula de sexualidade humana e agora defende a causa gay. Meu Deus do céu. Uma vez só. Concorda comigo, pelo amor de Deus. Por que você não usa a cabeça só uma vez? Ah, você quer que eu use minha cabeça? Valeu. Qual é a parada, seus otários? Lembram de mim? Sou seu melhor pesadelo. Seu pior pesadelo. Puxa, é a minha memória. Tem piorado ultimamente. Você é o policial? É, isso aí. E vocês todos vão pra cadeia. Cadê sua arma? O quê? Não tem arma? Não. Tenho, não. Porque nós temos armas. Tá. Então por que não abaixam suas armas e lutamos como homens? Porque nós temos armas. Schmidt, corta! Pega ele! Corta, vai! Kumura! Será que é tão difícil? Atirem nele! Caraca! Mandem bala nele! Vem por aqui mais rápido. Não, vem cá! Schmidt! Ah. Corre, valeu! Ai, Schmidt, você não vai correr? Para de gritar comigo, você tá me distraindo! Schmidt, corre! Eu não vou descer pulando, eu não sou o Homem-Aranha! Vou pegar o carro. Pela escada é muito mais rápido. Cuidado! Só conseguiu esse carro! Eu preferia um Lamborghini, cala a boca e entra. Ainda estão atrás da gente? Estão atrás da gente, sim. Por que você fez isso? A gente ia pegar o fornecedor. Qual é o seu problema? Se você não fizer nada, as pessoas nunca vão parar com essa discriminação. Será que dá pra fazer alguma coisa pra aumentar a velocidade desse carro? Cuidado! Ele tá num carrinho em forma de capacete. Destruir mais coisas! Não podemos gastar mais dinheiro do departamento! Cuidado com o caixa eletrônico! Pra que lado? Vai por onde for mais barato! Pelo lado das esculturas! Tinha um estacionamento e você escolheu o lado das esculturas! Sabe quanto vai custar essa gracinha? Estão tentando acertar todas as esculturas. Parece bem divertido, mas isso é um desperdício. Eles estão destruindo tudo! O capitão vai matar a gente! O que a gente faz? Vamos pro laboratório de robótica. O quê? Ai, não! Quebramos tudo! Tinha um montão de coisa cara lá dentro, você viu? Ai, não! Estou entrando no estádio! Escuta, Schmidt, tenho que falar uma coisa. Me ofereceram bolsa de estudos para jogar aqui no ano que vem. E o Zuka disse que eu podia dividir quarto com ele, entende? Então, eu tava pensando em aceitar isso de repente. O quê? Você não pode ser policial e ficar aqui jogando com o Zuka! Tá, eu sei, muito bem. É que não tem atrito entre mim e o Zuka, somos iguais. Você quer sair? Se quer sair, é só falar! Não, eu não quero sair. Valeu, mas é que quando eu tô no campo e mergulho pra receber um passe, eu sinto que posso voar. E aí, quando eu tô com você, eu sinto que você me puxa pra baixo. Eu só queria que você voasse comigo. A State vence 34-14. E os torcedores invadem o campo. Chico! Deus do céu! Cara, eu tô sem freio. Por quê? Sai da frente! Você tem que pular! Pula! Pula agora! Não! Droga!
senhor tá preso. Aí, eu sou policial. Me leva que eu explico depois. Não, não, ele é estudante, não fez nada. Peraí, o que tá fazendo? O que é isso? Eu decidi por você. Fica com o seu time. Você consegue ser feliz com eles. De repente, devíamos ter trabalhado juntos só uma vez. Esse é o melhor momento da minha vida! Vamos nessa, irmão, vambora! A gente tem que trabalhar muito! Grande poeta. Obrigada por mentir pra mim. Lamborghini! Yeah! Red McQueen! Red McQueen! Red McQueen! Como vai, senhor? Bem, obrigado. Espera alguém ou vai jantar sozinho? Não, alguém pode aparecer, mas eu vou pedindo pra adiantar. Nós identificamos e conseguimos prender o Dr. Carl Murphy após encontrarmos resíduos de Wi-Fi na sala dele. Também descobrimos que o suspeito tinha um caso com uma vítima. Exatamente como um caso que tivemos recentemente em um colégio. Exatamente mesmo. O caso está encerrado. Já pensou no que vai fazer quando sair daqui? Você não pode ficar jogando pedras. O quê? Não pode ficar jogando pedras. Encerrado. A lagosta pra uma pessoa. Prato pra uma pessoa só. Eu achei um detalhe desse caso Wi-Fi que chamou minha atenção. Cai fora da minha sala. O senhor não tá entendendo. Já pegamos o cara. Aí, tá afim de fazer outra coisa hoje que não seja malhar? Tipo o quê? Calma, são só lagostas. Deixa de ser medroso, hein? Vai agarrar na sua cara, vai agarrar na sua cara, vai agarrar na sua cara. Vai ser tudo desse jeito. Pelo resto das nossas vidas. Oi. Tá fazendo o que aqui? Eu vim só pra ver como é que você tá. Eu tô numa boa. Eu tô mais feliz do que nunca. Tô aprendendo a curtir a vida sozinho. Que bom que tá se divertindo sozinho. Sou um artista solo agora, tipo a Beyoncé. Antes eu cantava com mais alguém, mas agora eu sou uma estrela solitária. Fico feliz. Eu sou uma princesinha, com um sonho e uma voz maravilhosa. Que legal. E você? Ah, eu tô muito bem. Tô tranquilão. Sabe como o Zuka é, né? Tranquilão. O Zuka é um amor de pessoa. É, ele passa muita paz. Eu fico muito feliz por você. É, escuta só, eu queria dizer que eu tava pensando no caso e fiquei preocupado. Podem ter prendido o cara errado. Também acho que não é ele. Acha? Eu levantei a ficha do fantasma e vi que ele paga a mensalidade de um aluno da MC State. Acha que o fantasma pode ser o pai do fornecedor? De repente. Essa informação é muito importante, hein? Obrigado. Ouvi dizer que o Wi-Fi voltou a ser muito vendido. Estão trazendo uma quantidade enorme para Puerto, no México, pro feriadão. Se isso acontecer, o Wi-Fi vai virar uma febre. Vai estar em todas as universidades. A minha informação era melhor. Aí, se você quiser, a gente pode ir até lá. Tipo, os dois juntos? Não tem que ser nada definitivo. A gente vai uma vez, uma vezinha só, sem envolvimento, sem estresse, assim como quem não quer nada. E a faculdade, o esporte e sua nova vida? Eu dei um tempo.
por causa do feriadão. Deixa geladinho. Sobrou espaço pra uma dessas. Uma granada? Por que você vai botar aí? Isso aí é falta de higiene. É ótimo. Faltou um lugar. Sabe que vai ser só dessa vez, né? Sim. Não vai ficar chateado com isso? Tá. Perfeito. Vamos arrebentar geral. Você não quer passar primeiro? Dá licença. Quer ir primeiro? Esses garotos que estão curtindo se viciarem em Wi-Fi. Depois vocês vão levar para a cidade de vocês e vão vender a mercadoria lá. Vender a mercadoria lá. É. Leram? Não vacilem comigo. Eu fiz meu professor ser preso porque ele me deu B-. Ele tá na cadeia. Não pisem na bola. Vamos montar uma rede de distribuição nacional. Minha querida, por que você não vende aquelas drogas clássicas dos anos 90 como cocaína, heroína? Pai, isso é droga só de gente muito velha. Na série Super Gatas, eles usavam isso. A Blanche usava heroína. Tá legal, vou ficar sentadinha em silêncio. A Blanche nunca usou heroína. Youngs, vocês vão pegar a vaga da minha colega de quarto que morreu. Valeu. É. Eu não acredito, vocês dois estão drogados? É, claro, estamos. Vocês sabem que não podem consumir o estoque de vocês. Eu não. Não, não é consumi. Que eu peguei com ele e ele pegou... Eu vou aproveitar e usar vocês dois como exemplo. É uma arma? É. Quem é o primeiro? Você. Não, não, você, não quero morrer, não. Você é o primeiro. Eu não vai quero ser no ser pedra, não. Papel, tá, tesoura, beleza. Valeu? Pedra. Papel. Tesoura. Não dá, não. Eu vou atirar nos dois. Querida, se quiser entrar pro negócio da família, tem que ter a ficha limpa. Nós temos homens que fazem isso por nós. Ih, ferrou. Valeu. A gente tem que agir. Compra um refri pra mim. Valeu de novo. Abaixem as armas! Abaixem as armas! Doug? Meu nome não é Doug. É Schmidt. E adivinha só, somos policiais. Isso. Meu Deus! É, todo mundo sabe. É? Vocês parecem atores de um seriado policial. Os coroas do Havaí. Tá bom, agora já chega. Rapazes, podem vir. Temos companhia? É, vão em frente. Larguem as armas. Larguem vocês. Temos mais armas que vocês. Larguem essas armas. É, tá certo. Nossa. Então o plano brilhante de vocês era esse? Entrar aqui sem reforços? Ou, de repente, podemos ter um plano mais inteligente. Uhum. O meu parceiro pode estar com o rastreador no bolso dele agora. Isso aí. Ué, não é você que tá com o rastreador? Não tá comigo. Rapaz, tu tinha que ter lembrado disso. Você é o inteligente da dupla. Tem que andar com o rastreador. Você é o gênio e eu sou o forte. Quer saber?
Eu já vacilei com você algumas vezes, mas sempre que você tem uma chance de fazer uma burrice, você faz uma maior do que dá pra aceitar. Não, a burrice é deixar dois policiais ficarem de blá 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 enquanto outros vão se posicionando pra arrombar a porta e entrar. Ah, isso significa que eu trouxe o rastreador. E aí, ficaram surpresos? Ah. E parecia que estavam discutindo. Isso é improviso, mané. Acabou a festinha, seus otários. A gente tá aqui pra arrancar o pinto de vocês. Nós também. Estamos aqui. Somos os anjos da lei. E vamos dar uma surra em vocês. Uhum. De chinelo. Sem gracinha, engomadinho. Ele pegou as drogas! Isso é muito chato. Ninguém leva um tiro. Olha que legal! Você levou um tiro. Eu acabei de falar nisso agora. Sua arma é maior, posso pegar? Para! Senão eu atiro na sua bunda! Maia! O que você está fazendo aqui? Isso é um tiroteio. Sabe o que acontece no tiroteio? Sempre sequestram a garota. Nem sempre. Mercedes? Você vem comigo. Eu não vou a lugar nenhum com você, minha filha. Vamos. Pai, o que eu faço? Esse biquíni aí é meu? Ai, meu Deus! Achei que era meu, foi mal. Você atirou no meu pé, garoto! Vambora! Anda logo, minha mais filha, rápido! Minha filha, eu tô mancando porque você atirou no meu pé, esqueceu? Doug! Doug! Maia! A Mercedes fugiu, levando meu pai por aí! Tá, a gente vai lá! Se eu morrer, eu mato vocês dois! Droga, como a gente alcança eles? Lamborghini. Polícia, polícia! Se manda! O fantasma tá ali! O quê? O que a gente faz? Vamos nos separar. Por você, tudo bem? É, eu tô na boa. Tem certeza? Eu dirijo, você é mais rápido a pé. O quê? Eu não vou dirigir o Lamborghini? Não, não, vai, vai, corre! Ah, não, eu quero dirigir o Lamborghini. Esquece o Lamborghini! Não dá, não consigo soltar, chave. Você tem que tirar Solta. De mim. Dirige com Solta. Carinho, tá? Vai dar tudo certo, eu prometo. Como se dirige essa coisa? É a máquina que dirige pra você. Ai, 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 apertado! Oh, você ficou maluco? Ai, é complicado! Minha filha tá machucando as minhas mãos! Ai! Sabe quem tá seguindo a gente? É um dos melhores motoristas que nós temos. Ai, tá difícil! Ai, Jesus. É muito complicado. O que, que é isso? Roubou minha chance de dirigir um Lamborghini, vacilão! Bobos nojentos! Seu destino é cruel. Você tem que me soltar e mudar de vida. Sai da frente! Toque o trem! Esse carro é muito veloz. E também é furioso, muito furioso mesmo. Schmidt! Vem aqui, eu tô algemado. Se entrega, otário! E vê se aprende a dirigir! Droga! Eu já volto! Eu tenho que correr! Foi mal! Eu tô te dando uma ordem, moleque! Vem aqui me soltar! Você tá muito velho e fraco! Porcaria de arma! Tira essas mãos enrugadas de mim! Espera! Espera aí! Onde é que você está? Estava procurando você! Eu estava correndo feito um doido! Vamos lá! Quer lutar como homem? Então vai ter que se virar em dois! Vai, vai! Sério? Mais gêmeos!
Levanta, vovozinho! Pode vir! Levanta e bate em mim, seu boiolinha! Eu não vou bater numa garota, pode parar! Esquece isso. Pense em mim como pessoa e não como mulher. Aí você vai bater em mim sem sentir remorso. Tá legal. Pode vir! Vem com tudo. Vou bater, vova. Você pediu. Ai, meu Deus. Tem sangue no meu olho. Te machuquei. Mas tem sangue aqui. Agora vê se aprende a me espancar. Tá melhorando. Tá melhorando. Vem, mariquinha. Não! O quê? Não! O que você tá fazendo? O que eu tô fazendo? Por que tentou me beijar? Eu não tentei beijar você, não! Você tentou me beijar! Sai pra lá, bicho feio! Não vem com esse lance de senhor e senhora Smith! Que senhor e senhora Smith o quê? Essa briga não tem apelo sexual! Ah, vai dizer que você não queria me dar um beijão na boca! Eu nunca tive vontade de beijar você! Nunca! Não! Aí tá tentando de novo! Se para! Controla. Tu tá muito safada! Eu que não quero beijar essa boca! Então para de tentar! Você tá afim de me pegar! Eu não quero pegar você, não! Você fez esse beicinho que aí! Que beicinho, doida? Meu beicinho é assim mesmo, não significa que eu quero te beijar! Cara, você nem faz o meu tipo! E nem você é o meu! Para de tentar me beijar! Tá legal! Não, quer parar com a palhaçada? Eu não sabia se a gente ia se bater ou se beijar. Você tá dificultando as coisas. Essa é a briga mais esquisita que eu já vi na minha vida. Eu vou te dar um socão no meio da fuça, tá legal? Tá. Aí a gente volta a brigar e finge que isso nunca aconteceu, porque já tá começando a pegar mal. Sabe beber! Droga! Toma! Tá de palhaçada? É plástico. Não doeu nada! Não, peraí! Você tá legal, você queria que fosse! Então experimenta isso, vê se gosta. Tá gostando, amorzinho? Tá atacando o lubrificante na minha cara! Não! Oh. Eca, lubrificante na cara! Que mulher bruta! Me solta! Ou me pega de jeito ou me solta! Que negócio é esse de pegar de jeito? A gente vai transar? Não, não vamos transar! É isso que tá acontecendo? Não, eu não vou transar com você nunca! Então me deixa! Sai da frente! Aí! Aí! Kia, vai fazer o quê? Me esganar com essas mãozinhas? Vai chamar seus amiguinhos do bingo? Nem imaginei que pudesse me alcançar. Seu fraldão geriátrico não tá todo borrado? Não sei como conseguiu correr, deve estar todo assado. Parada aí, ô bruxo. Ai, graças a Deus. Olha quem escapou do carro sozinho. Agora você ficou sem refém. Eu ainda tenho ele. Eu posso te acertar, Schmidt. Então não atira! Eu bem que podia mandar ver. Do mesmo jeito que você mandou ver com a minha filha. Eu não mandei ver com a sua filha, tá legal? A gente conversou, se interessou um pelo outro. Todas as qualidades que o senhor tem, eu percebi que a Maia também tem. Então eu vou atirar. Não atira, capitão. Eu posso atirar através do seu ombro e acertar essa vaca no peito. Não atira, não. Eu vou atirar. Então eu vou atirar. Ninguém aqui atira antes de mim. A gente pode atirar junto. Ninguém vai atirar. Peraí. Vai, Maia. O quê? Valeu. Você tem o direito de permanecer nesse... Não, deixa isso comigo. Vai atrás do fantasma, ele tá no terraço. Tô indo. Eu algemo. Isso aí. Ai! Algemou direitinho, filho. Escada grande. Sou eu! Droga. Você conseguiu? Pegou a Mercedes? Peguei. E peguei sozinho. Sério? Peguei quase sozinho. Tá bom. E você tava certo. O Lamborghini não, é... Não me fala sobre isso agora. É um carro horrível. Não é legal. Tá, vamos lá. Temos que correr. Quanta munição ainda tem? Nenhuma. Finge que ainda tem munição.
Temos que fugir! Temos que esperar a pimpolinha! Tentei levar um tiro por você. Mas não levou. Mas eu tentei, o que vale é a intenção. Não, o que vale não é a intenção. O que vale é levar o tiro. Me dá cobertura. Eu vou sair correndo. Tá. Acabei de descobrir uma coisa. Você não me puxa pra baixo. Você me bota pra cima. Literalmente no sentido figurado. É, eu sei. Nos dois sentidos. Você também não me puxa pra baixo. Aliás, só agora tá me puxando pra baixo, porque tu é pesadão, hein? Escuta, aquela granada tá no meu short. Pode pegar? Tem que enfiar a mão por baixo. Ah, droga. Vai, pega aí. É isso? Esse é meu pinto. E isso aqui? Isso ainda é meu pinto. E por que tá duro? Tô cheio de adrenalina, queria o quê? É isso? Vai ter duas quilhas! Não tô achando! É isso, pode pegar! Que nojo, botei na boca! Diz uma coisa legal quando jogar! Um, dois, três! Uma coisa legal! Eles já eram! Ah, me sinto cheio de vida! Tô bem. Ah, caramba, foi mal. Eu tava com saudade de você. Eu também tava. Você era como uma sementinha que eu guardava aqui na minha mão. Mas a semente estraga se não for plantada. Ah. Uma sementinha precisa voar com o vento e achar o seu lugar. É, eu sei. Eu tentei me plantar também e não gostei. Queria um relacionamento sem atrito e... A gente precisa de atrito pra criar o fogo e é isso que a gente tem, é fogo. Cara, eu tô contigo. Tamo junto.
Graças a Deus. É isso que eu sempre quis. Só você e eu. Te amo. Eu também, cara. Eu te amo. Quer saber? Tem que ficar com ele mesmo. O quê? Pai, o que você disse quando jogou a granada? Eu disse uma coisa legal. O que você disse? Uma coisa legal. Tá, mas o que você disse? Isso, né? Uma coisa legal. Nunca tinha reparado que a galera sujava tanto a praia. Tá uma nojeira, né? Tô ficando velho pra essas coisas. Nós começamos muito velhos nisso. É, isso é verdade. Vem cá, estamos kits nessa história de braço, né? O quê? Vai fazer o quê? Não vai, se mexe. Vai, manda ver, manda não, bala logo. Não se mexe. Mas tem que ser de raspão, eu não quero que acerte o osso. Dois, três. Caraca! De novo? Tá tudo bem com você? De novo? Por quê? Porque eu sempre me machuco quando tô com você. Diego, o que, que é isso? Vai te ferrar. Para de palhaçada. Oi, os dois estão de parabéns. Conseguiram consertar a situação que vocês tinham estragado. Valeu. Eu queria que você não tivesse ficado com a minha filha, mas isso aí é passado. Agora, na sua próxima missão, vocês dois imbecis vão pra faculdade de medicina. Por quê? Não, não, não! Não, não! Não, não! Não, não! Dessa vez, estudantes de intercâmbio. Excelente. Na Rússia. Mas é? Dasvidaniya. Vodka soda. Sua próxima missão, um semestre no mar. Vocês dois imbecis vão pra escola de culinária. Tem um microchip nessa empadinha. Receita antiga da família. Temos que guardar o segredo. Ah, sujou! Work hard, play hard. You may not want to quit your day job. Undercover, on the loose. Don't let her recognize your face card. This king shit. The team equipped, and we about to empty out like... Nova missão. Capitão, Schmidt não tá diferente? Não. Ele é o Schmidt. Eu não sei do que está falando. Ele continua o mesmo de sempre pra mim. Tô de óculos novos. É, deve ser por causa dos óculos novos. Que coisa. Quem é que vai reparar nisso? Vamos na fé, Schmidt. É. Como sempre fazemos, Jenkins. Não, é Django. Ih, foi mal. Que bom que renovou o contrato, Schmidt. Quem falou que eu tava negociando o contrato? Perdi algum filme? Calem a boca. Que tal a Academia da Aeronáutica? Disfarçados ficam muito mais gostosos. Você é dos Anjos da Lei? Ué, como é que você sabe? Eu sou o Booker. Caramba, você é uma lenda. Autoescola. Academia Militar. Escola de mergulho. Escola de dança. É, até que enfim uma coisa que eu mando bem. Vocês dois imbecis vão para um videogame. Vamos zerar a máquina. Estilo Anjo Salém. We out of control, all over the place, and somebody gotta put it to a stop. Quick, out on the road, all up in your face, you better know this thing looking for the drop. Prepare-se pra uma vida de sofrimento, bandidos. Tá soltando tinta na minha boca! Não vai pegar a minha filha. Get him, crack the case, and yeah, they gotta crack the bag. They didn't jump street, and drop the jump up in your ass. Senhor Walters fala, não atire nos meus pintos. Muito bem, nova missão. 6 horas na maquiagem. Estamos ficando velhos. Demais. Ring, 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 so a party on a beat. Shit did change, but all that means is that your real friends won't ever leave. Will it ever
ever be complete. Jump Street won't ever beat. Uma banda legal!